E agora vamos saber como fica o tempo amanhã. Os detalhes com Samara Fagundes. Boa noite, Samara. Boa noite, Ivan. Boa noite para você que acompanha o Jornal do Estado. A previsão é de céu encoberto na madrugada. Espectador internauta na previsão do tempo. Em São Cristóvão, o pôr do sol foi registrado por Valdisson Nunes. O sol se pôs ontem, já próximo das 6 horas da noite, mas olha só que pintura, que desenho ele conseguiu registrar. Muito bonita a imagem aí do Valdisson. Muito obrigada, viu? E vamos continuar porque em Frei Paulo, Rosana Almeida, já telespectadora aqui da TV Atalaia, brincou com o pôr do sol e registrou a sombra dela aí, ó, ao contemplar esse lindo momento no pôr do sol também. Já no sertão, o amanhecer de hoje foi registrado por Carlinhos Jatobá, também já colaborador aqui na Previsão do Tempo, às margens aí do Rio São Francisco, no município lá do sertão, em Gararu. A gente que vê aqui algumas nuvens no céu, mas não tira essa beleza aí, esse tom alaranjado no horizonte, uma beleza. Olha, você também pode participar da previsão do tempo. Grave o seu vídeo na horizontal ou mande uma foto também para o WhatsApp 999359302. Eu aguardo o seu vídeo ou foto, seu registro, narrando como é que tá aí a sua cidade amanhã de manhã, viu? Uma boa noite!